Bom dia. Bom dia. Já era? Muito rápido, chapado. Ah, os caras não sabem onde é que tá. Falaram que ia conversando, não conversou. Você já ouviu falar em gato gado? Já ouviu falar gato gado? Ah, ó. Conversando, passou 2 quilômetros, o cara não tinha conversa. Ah, pô, você é figura. É verdade, velho, ó. 10 e meia, mano. Nós tivemos um bom. Eu tive um bom professor, né? É, verdade. Já sofri muito na